jogo de dama, saravá todo dia, saravá todo mundo. Espero que todo mundo esteja se cuidando. Bem-vindo à vacina, saravá vacina. É, que tenha vacina para todos e para quem ainda não tomou, que se cuide dobrado, mas quem tomou vacina também deve continuar se cuidando. Hoje saiu uma notícia muito importante, que é bom da gente divulgar, sobre a inutilidade do uso da ivermectina, né, que é tão divulgada pelo presidente e pelos seus seguidores, sobre a inutilidade da ivermectina no caso da Covid. Portanto, quem anunciou isso não foi a esquerda, não foi um comunista, não foi um ET de Varginha. Quem anunciou isso foi o próprio laboratório que produz a ivermectina. Mas, para falar sobre essa questão, a gente vai falar um pouquinho sobre a história da democracia nesse país. E uma história muito bonita que eu participei junto com esse nosso convidado aqui. Na verdade, a gente, na época, nem tinha a dimensão exata do que estava acontecendo, mas a gente estava num olho ali do furacão. A gente vai falar com o cineasta Roberto Santos Filho. Saravá, Roberto! Oi, tudo bem? Tudo certinho? Tudo bem? Sim, tudo sim. Jóia. O Roberto está com um projeto muito interessante de filmar alunos de um colégio, equipe, que era um colégio onde, na década de 70, existia um núcleo de resistência, né? Tanto de professores como de alunos, durante um momento de ebulição, né, da passagem da ditadura militar para a democracia. E era um colégio, claro, de alta burguesia, um colégio particular da alta burguesia paulista, mas ali aconteciam muitas coisas que faziam, né, que davam visibilidade para aquele processo que a gente estava atravessando. Roberto, queria que você falasse um pouquinho do projeto. Então, o projeto é entrevistar alunos que foram meus contemporâneos, né? 76, 77, 78, pouco talvez 79, enfim. E era bem nas primeiras vontades de a gente acabar com a ditadura, né? Os primeiros movimentos, primeiras, vamos dizer, manifestações até estudantis que a gente pegou até no terceiro ano colegial, né? Não sei se eu só não concordo muito com esse alta burguesia, assim. Eu acho que tinha pessoas da alta burguesia, mas tinha muita gente com bolsa, pessoas que eu conheço até hoje, que com certeza não tinham dinheiro, mas eles facilitavam também. Então, acho que tinha, com certeza, pessoas que tinham dinheiro, mas tinha pessoas. Eu tinha bolsa, Afonso tinha bolsa, um monte de gente que eu conheci, muitos. Tinha um bolso, então, tinha um valor, sei lá, número 100, e você pagava 60% do preço, ou alguma coisa assim. Então, hoje, talvez, a gente pense, porque essas pessoas acabaram alçando a alta burguesia. Eu acho que eu não conseguia ver isso na época, né? Eu acho que na época tinha uma mistura época, tinha pessoas que tinham dinheiro, com certeza, mas mesmo as pessoas, sei lá, as filhas do Fernando Henrique. O Fernando Henrique era um advogado do Lula, entendeu? A Gláucia. A Gláucia, ele era o pai dela, um cara que teve que fugir, enfim. Depois, sim, os caras foram para o governo, para governos, eram até presidentes do caso, mas ali eu acho que tinha uma coisa que era uma defesa, assim, eu diria, da democracia, de direito livre de pensar, tem os anos 70, né? O movimento hippie, que a gente acaba pegando também, né? Então, é um pouco isso. Roberto, um momento altamente politizado, né? Assim, a sociedade inteira era muito politizada, digo politizada no sentido assim, começou-se a distensão, né, ali da ditadura militar, né? Os próprios militares já estavam em conflito entre eles, enfim. Sim. Mas a gente não tinha tanta consciência assim, né? Embora a gente fosse contaminado pelo ambiente, né, de efervescência que a gente estava passando. Você vê algum paralelo, por exemplo, com a falta de politização que a gente está vivendo?
Paralelo, então. Então, a gente também era bem jovem, né? 15, 16, 17, 18 anos. Não tem tanta consciência mesmo, vamos dizer, dos melhores. Acho que até que tinham, acho assim, obviamente, tinham professores que tinham, que eram os donos do projeto do Colégio Equipe, que sim, eram os caras da filosofia da USP. Então, esses caras tinham consciência e passavam pra, tentavam passar para a gente. Estamos vendo isso. Bom, a primeira minha aula que eu tive era o Tota... Primeira aula, sei lá, tinha 15 anos. O Tó tá falando assim, não, nós estamos numa ditadura militar em que tem um trio que manda, almirante e tal, entendeu? Assim, completamente... Assim, totalmente diferente. Claro, eu, meu pai, enfim, era cineasta, comunista, enfim. Depois petista. E ele, obviamente, tinha essa noção, eu tinha essa noção. Mas para quem tem 15 anos, ditadura também, ou democracia não é uma coisa tão, né? Né? Até, talvez eu já tenha um pouco mais. O que eu tenho, a discussão que eu tenho, que assim, o que eu quero fazer? É perguntar para as pessoas como cada uma delas enxerga o projeto do Colégio Equipe, né? Do ponto de vista libertário, do uso até de drogas, uso da liberdade mesmo de expressão, de poder fazer muitas vezes o que bem entende, vamos mandar na aula, ir embora, jogar bola. O Pacho estava lá, você podia jogar. Então, o que eu vou perguntar é que se a gente não vai ter que lutar ao contrário, entendeu? Agora, essa é a ideia também. Uma das perguntas, não é essa, mas uhum. Será que a gente vai ter que lutar ao contrário para manter a democracia, entendeu? Com agora, sei lá, a maioria com 50 anos, 60 anos, né? 59, 58, enfim, nessa faixa. E que isso é uma pergunta, porque é uma coisa que a gente está vivendo isso e que pode acontecer, né? Então, é possível que a gente possa ter que essas mesmas pessoas terem que ajudar a lutar por uma outra coisa, né? Eu estou fazendo essa pergunta para você porque é nítido que emergiu, né, uma consciência mais conservadora, reacionária, negacionista, né? Que é uma coisa comum não só em relação à pandemia, mas como em relação a fatos, as pessoas que até hoje a gente sabe que negam a existência da ditadura militar, né? Ou negam a existência da tortura no país, né? Enfim, você acha que esse processo que a gente, que a gente passou, né? Na década ali, final da década de 70 para 80, que isso não deixou frutos? A gente não soube plantar? Como é que a gente desenvolveu isso? Eu acho que soube, só que assim, a web é uma coisa legal, mas você fala qualquer coisa, entendeu? Então, assim, o que os caras da direita sacaram, tipo Trump, tipo Bolsonaro, você pode falar qualquer coisa, porque você tem voz, e as pessoas, ainda mais neste país, talvez lá no próprio Estados Unidos também, tem pouca noção da história, entendeu? Muito pouca noção da história. Então, assim, você fala que não tem ditadura, que não teve tortura, enfim, que era tudo ótimo, que não tinha corrupção no governo militar, sabe? Então, assim, eu acho que tem uma negação do que aconteceu de verdade. Só que aí, em alguns casos, você viveu. Claro, se eu tiver 30 anos, não vivi. Mas tá lá, entendeu? Não adianta negar os livros de história, ou as reportagens, ou as imagens. Então, elas estão lá, entendeu? Só que, assim, a direita se apropriou de um meio, até de uma forma bastante boa para eles, né? Que é essa coisa da web, das mídias sociais, para reescrever algumas coisas, entendeu? Você vê a história mesmo, brasileira e mundial, né? Aí tem negacionismo. Isso é uma coisa que já aconteceu há 100 anos atrás também, entendeu? É negacionizar a ciência, entendeu? Negar a ciência, entendeu? Que é uma coisa também da direita, né? Porque a ciência você faz um monte de experiência e acha uma solução. Ou um remédio, ou um jeito. E não é uma vontade de alguém. É porque aquilo ali, 2 + 2 deu tanto, sei lá, um monte de elementos químicos deram uma reação. Que não é da direita, nem da esquerda, aquilo é real, entendeu? A ciência é que nem, né? As coisas da vacina, eu tenho filhos, eu não ia perguntar se a vacina era da Índia ou se era de japonesa,
né, fica uma discussão sobre origens, como se aí, sabe, se a China fosse realmente comunista, eu acho que nem é hoje em dia, né, um país capitalista com um partido comunista, ou até, não, falaram outro dia da vacina russa, pô, vacina, os caras, a União Soviética acabou há muito tempo, entendeu? Então, não tem quase nenhum país comunista, talvez Cuba só, que fosse um país, hoje em dia, um país comunista de verdade, que é, coitado, isolada lá, com bloqueio naval até hoje, entendeu? Então, assim, está vivendo um momento bem estranho. Eu achei que não ia viver isso, né? Vivendo outras coisas até fora, mesmo com o Obama, com todos os problemas que ele possa ter, mas, enfim, de algum jeito é libertário, sempre indo cada um do seu lado, aqui também, com os governos do PT, enfim, até do Fernando Henrique, no fundo, por mais que a gente tenha, eu também tenha dúvidas sobre o Fernando Henrique, de qualquer jeito, os dois são bastante republicanos, de alguma forma. Claro, os caras erraram aqui ou ali, você pode ter uma posição assim, mas, enfim, ninguém estava querendo derrubar a democracia, né? Então isso, e agora a gente cria uma situação em que, né, eles deram voz para um monte de pessoas de direita que até acho estranho às vezes pessoas ser direita. Veja, às vezes pessoas que, pô, vê dois salários mínimos e é de direita, pô. Enfim, porque talvez use um pouco de algumas pautas de costumes, vamos dizer que está em moda falar isso, né? Eu também não acho, entendeu? Todo mundo há 4 anos atrás achava liberdade gay ótima, um monte de coisas ótimas, né? Casamento gay, de repente o outro país é outro. Eu acho que só foi empurrar e juntar um monte de gente que tem algumas muito bem informadas, eu de um lado, e outras, grande maioria, mal informada, entendeu? E outro lado, mais autoritário. Roberto, na verdade, o que você está falando, na verdade, e que eu chamei de conservador, não é só conservador, não, e não é nem de direita. O que a gente está falando é de um fundamentalismo religioso, militante, né? São militantes fundamentalistas religiosos que pregam. Teve um padre outro dia que postou uma missa em que ele dizia que a vacina era feita de fetos, né? Sim, Ou sim. seja, depois ele pediu desculpas, provavelmente tomou um puxão de orelha do cardeal, mas ele falou isso numa missa para várias pessoas, né? Isso é. Você vê alguma saída? Porque, assim, você, como cineasta, como Okay. que costuma. Você consegue enxergar o Então, eu acho que tem duas coisas. Uma, que sempre foram faladas barbaridades, só que agora elas são gravadas e expostas, né? Eu acho que existe isso também. Barbaridades a gente ouve com as nossas avós, ouviu barbaridades, entendeu? Um monte de barbaridades não científicas, né? A gente ouviu. Agora, eu não sei qual é a saída. A saída é que assim, que acontece, que eu acho que as mídias sociais foram apropriadas pela direita, né? Ou pelo pensamento conservador, né? Por incrível que pareça, né? E isso acaba empurrando para qualquer um falar. O que acontece? Que o padre lá da paróquia, não sei da onde, fala e vira uma coisa viralizada, entendeu? Ele não é o bispo, entendeu? Então tem isso também. Tem um monte de pessoas que, eu diria, elas entram na mídia porque são exceções. Então a gente vive isso também. Vive um momento de mostrar na mídia as diferenças, legal, mas essas exceções também, né? E aí vira, a mídia quer vender Viraliza, né? jornal, quer vender audiência, né? Então, isso aparece, né? Roberto, eu queria te fazer uma pergunta. Se fosse eu, a cineasta, que fosse fazer o filme com você, como é que você viu aquele movimento da década lá de 76, 77, 78? Como é que você viveu aquilo? Então, foi uma experiência única, entendeu? Por quê? Porque aquele colégio não existia, não poderia existir hoje, né? Já era de esquerda, acho que hoje seria outra esquerda, né? Acho que seria mais à esquerda ainda, entendeu? E era, assim, muito libertário. Como eu falei, tem ainda pedaços do movimento hippie, né? Tem de música brasileira, até com o Sérgio Grosso, que tinha o
sistema de passar shows de vários músicos, de cinema, de passar filmes que a gente não via em nenhum lugar. Enfim, o que eu via é que assim, que tinha um momento e eles eram, estou falando aí das pessoas que bolaram o projeto, né? Eles foram bastante felizes, né, de juntar várias cabeças, isso que eu falo. Não é só da alta burguesia. Tem várias pessoas que, enfim, de outros lados, né? Não é só dessas pessoas. Eu acho que assim, é um movimento único, mudou muito o jeito de pensar das pessoas, né? Daquele pessoal todo, todos os alunos que tiveram lá, né? Que basicamente hoje estão engajados na cultura, né? Porque era um colégio virado para a parte cultural, humanitária, humanas, né? Que a gente diria na hora. Então, assim, a gente não tem nenhum grande cientista, mas tem músicos, tem cineastas, tem escritores, escritoras, claro, tem economistas também, tem outras coisas, né? Tem dançarinas, enfim. Ele tinha esse viés mais ligado às ciências humanas, né? Então, isso fez muita diferença também para criar um. Porque, assim, eu acho que assim, a invenção precisa um pouco do caos, entendeu? Ela necessita do caos inventivo, não é o caos de brigar, o caos de você ter múltiplos olhares sobre as coisas. É assim que funciona. Então, é que ele fala: ah, não, as agências de publicidade vai ser tudo remoto. Isso não vai acontecer. Por quê? Porque na hora pode ser até parte de, sei lá, mídia ser remota, mas na hora de você criar as coisas não são criadas numa reunião. As coisas são criadas num papo de bar, no banheiro, entendeu? Indo para casa conversando com o cara. Então, assim, esse contato humano, duvido, assim. Eu acho que algumas coisas podem funcionar. Essa coisa remota também eu acho uma tremenda malandragem, porque aí as empresas não precisam pagar a conta de água, luz, não precisa ter imóvel, não ter coisa nenhuma, ficar na casa da pessoa. Eu já trabalho assim, a nossa área, né, de cultural de cinema, já trabalho, na verdade, um pouco remoto há muito tempo, de pequenos esquemas, e tem seus problemas, né, porque uma casa tem outras coisas que não é só o trabalho, né? Então, tem que pensar como é que vai fazer o plano, mas sabe que tem que comprar cebola e maçã, sabe? É totalmente diferente quando você foca. E, mais que tudo, também no caso de você ter várias pessoas trabalhando em grupo. E aí, essa é uma grande também, agora estou dando essa volta toda para começar, que o colégio de equipe são aquelas, acho que 8 bolinhas em círculo. Isso fez muita diferença. Era de ter uma. As coisas eram divididas em grupos. Então, você fazia alguns trabalhos solitários, mas tinha vários trabalhos que eram 6, 7 pessoas, 5, dependendo da matéria, que você fazia junto. Isso tudo também foi tremenda aprendizagem. Depois eu fui para a PUC fazer um pouquinho de jornalismo, porque nem me formei nem nada. Era assim, uma coisa revolucionária na faculdade. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, não é possível. Então, era uma coisa de trabalho em grupo, era uma coisa fora do comum trabalho em grupo, entendeu? E isso é uma coisa que nem tem, sei se tem também tanto, tem ainda alguns lugares de ensino, mas também não é assim. Então, essa coisa de trabalhar em grupo, entender, ou várias pessoas se distribuírem nas tarefas, isso tudo foi bastante bom também. Até de um modo mais democrático e até de organização, né? Eu lembro bem disso, assim, dessa proposta de democratizar até o aprendizado, né? De ser em grupo como uma forma, como um exemplo do que seria uma democracia participativa, né? Roberto, me fala um pouquinho, como é que está a área de audiovisual, que a gente sabe que está na penúria, a cultura em geral está na penúria, como é que está sendo esse momento agora, enfim, quais são, né? Como é que está sobrevivendo a área do audiovisual? Então, o que acontece é que a área do cinema, basicamente, vou falar, está sendo torpedeada há muito tempo, entendeu? Desde o começo desse governo. Desmonte. É o que eu falo assim: na época dos militares, tinha a Embrafilme. A Embrafilme, de um governo militar, dava dinheiro para cineastas brasileiros, que com certeza não eram de direita. Eu cito meu pai, cito
Joaquim Pedro de Andrade, enfim, vários outros, sei lá, Cacá Diegues, não é que eles distribuíssem, isso é uma outra diferença, mas eles faziam, eles davam dinheiro, era um concurso, você vai lá e levantar o dinheiro, eles te davam o dinheiro para você fazer, ter ou não, entendeu? Não, não dá para. Neste momento é muito pior, entendeu? Porque você tinha uma economia criativa andando muito bem, e cinema tem uma coisa que assim. É muita gente trabalhando, entendeu? Tem uma coisa artesanal. Tem um amigo meu que é um mestre de câmera português, fala: isso não é uma profissão, isso é um ofício. Por que a diferença? Porque você está aprendendo todo dia. Então aparece um cara lá, que um, sei lá, um eletricista, fala: ah, tem isso aqui. Aparece assistente de direção, vira para o diretor e fala: olha, eu fiz isso aqui. Então, você está aprendendo todo dia. Por mais que você tenha que ter uma base teórica e técnica, né? Então, assim, foi totalmente torpedeado, assim. Esse governo é contra o cinema. Porque cinema já é uma arte libertária em geral, né? Estou falando até do marxismo, mas mesmo nos Estados Unidos, né? Você não tem grandes expoentes da direita. Claro, tem também um país. Mas assim, todas as pessoas na França, sempre foi uma arte mais ligada à esquerda, até um pouco, né? Mas não é só isso, é que você difunde ideias, né? Essa coisa é. Por isso que é tão torpedeado, esse que é o problema. Cinema sempre uma coisa que é muito forte. Tem uma frase de um dono de uma major americana que fala assim: os Estados Unidos não conquistou o mundo com canhões, ele conquistou com o cinema americano. Por quê? Porque você imprime um jeito de pensar, um jeito de vestir, um jeito de andar, tudo isso. Que eles são bastante bons de fazer, não dá para dizer que não, né? Então, assim. A gente está sendo bem destruído, assim, tá? Fancine, não ter um Ministério da Cultura, entendeu? E as outras áreas também, né? As outras até um pouco mais pegas pela pandemia, mas a gente já estava sendo torpedeado, né? Então temos que achar opções. Umas pessoas vão fazer publicidade, outras estão migrando para essas outras empresas que estão apostando aqui fazer séries, tipo Netflix, Amazon, entendeu? Estão abrindo chances para poder viver, porque as pessoas também precisam pagar suas contas, né? Então, Claro. tá bem difícil, é um momento bem complicado e vai ser bem difícil retornar, mesmo daqui a dois anos. Roberto, sobre esse ataque, né, que a cultura em geral sofreu, em especial o audiovisual, que inclusive, né, depende de formação técnica, né, enfim. Você, do lado dos cineastas, do lado do pessoal, você vê as pessoas se organizando em forma de resistência ou. Não, ainda não. Esse eu acho que é um grande problema. A gente está numa, eu acho que está numa luta muito sectária. Quer dizer, tem mil problemas para resolver, problema da mulher, problema dos negros, mas existe um problema em geral que envolve todas as pessoas de todas as cores, de todos os gêneros, que é muito maior, entendeu? Então, eu também às vezes acho que é um pouco da. Eu acho que o próprio capitalismo mexe nisso também, de soluções individuais, entendeu? Que é muito diferente do que vivia nos anos 60 e 70. As soluções são sempre do coletivo, né? E fazem muita diferença isso. Eu acho que não, eu acho que tem resistência, mas bastante coisa pequena, assim. Não vejo uma coisa muito, muito forte, assim. Cinema é um pouco complicado. Mas falar, ah, não, dá para fazer um filme por tanto, mas um filme em geral, para você ser visto, você precisa de um filme que é uma coisa cara, entendeu? Então, para você ser pintor, você compra um monte de tinta, umas ótimas telas, isso não é nada, né, perto do cinema. Cinema é uma arte industrial, isso não dá para negar, né? Tem a parte dele de diversão também, enfim, normal, acho que tem que ter. Pode ser, né? Pode ser autoral, não autoral, de diversão ou não, mas. Cinema tem outras coisas de ser uma coisa muito vista, discutida. O ser humano adora histórias, todos, né? Uns anos atrás foi filmar no Xingu, e a gente fez uma entrevista com uma índia que tinha quase uns 80 anos, que ela era um depositário das histórias da tribo, que ela era vamos dizer, a cultura falada, que é o jeito, né, deles, que eles tinham que fazer. Então, assim, essa coisa é
é muito importante, tem histórias. Ela contava meio representando, era muito, foi muito interessante, porque ela estava sentada numa rede, começava a contar. Lá eu peguei meu filhinho, porque ela fez, falando contato, ela, imagina, foi contatada pelos irmãos Vilas Boas. Eu peguei meu filhinho, não sei o que, ela queria. Aí apareceu uma mão com sabugo de milho que ela fingiu que era o filho dela, entendeu? Então, assim, tem toda uma coisa da de contar história, que isso, cinema, como os livros, como o teatro, é muito penetrante no ser humano. O ser humano adora história, adora. E cinema é muito fácil. Você liga a TV, você vai no cinema, né? Você tem um celular. Então, é uma coisa muito atraente, né? É. Tem um encantamento, né? Roberto, para a gente encerrar, eu queria que você falasse, então, o nome do projeto e o crowdfunding, que, desculpa, eu na abertura deveria ter anunciado. A gente está fazendo esse programa hoje para anunciar, divulgar, ajudar a divulgar, pedir para as pessoas se engajarem no crowdfunding para esse filme que o Roberto está produzindo. Fala um pouquinho sobre isso, o nome do filme. Então, eu decidi fazer uma coisa... Bom, primeiro que não ia buscar um dinheiro público com esse tema, que eu acho que ia morrer velhinho e achar, porque ia ser complicado, mas nesse momento, mas enfim. Primeiro que também não é um projeto grande, o que eu quero fazer? Entrevistar pessoas que viveram mais ou menos esse momento, contar o que viveram, contar o que elas acham do momento agora, que parece alguma coisa em si. O projeto é para uma plataforma chamada Catarse, chama 76, 77, 78, Liberdade e Ditadura, né? Então, é um valor até razoavelmente pequeno para cinema, né? E é juntar, fazer, conversar com as pessoas nas casas delas, né? Eu quero que tenha isso também. Não quero fazer via live ou coisa assim, porque eu acho que isso é uma coisa muito datada. Eu não quero datar, ó. Eu prefiro esperar mais um tempo para fazer, se for o caso. Eu quero fazer ao vivo. E é isso, assim. Então, 40, 50 pessoas que eu imagino dos mais diferentes. Pode ser uma pessoa bem conhecida, sei lá, a Laudo Antunes, ou pode ser alguém que trabalhe numa área econômica, ou uma amiga minha que é bióloga da Fiocruz. Enfim, também estudou todo mundo junto. Então, é um pouco isso que eu quero mostrar. E desse momento que eu acho que é muito ímpar. A gente não tem nada parecido agora, mesmo com a equipe bem diferente hoje em dia, entendo até por quê, né? Porque a gente vive uma era de politicamente correto, né? Então, é muito diferente do que estava vivendo, né? De entender as coisas, de ter aquela história do apito, você estava lá também, eu acho, que todo mundo se revelou contra o próprio aprendizado, né? Isso que é o mais engraçado, né? Porque a gente botou os caras que nos ensinaram na parede, de alguma forma. Por mais que fosse uma coisa, sei lá, que era pequena, mas isso com certeza bagunçou a cabeça deles também. Então, a gente usou e eles tiveram que usar medidas repressivas também, que foi, né, todo mundo, o colégio inteiro suspenso, acho que por 3 dias. Suspensão coletiva. É, o seu Roberto também. Eu tenho essa carta. É. Tenho a carta. Aliás, se você quiser, eu te mando para você. É muito legal para você. Eu estava de fora, numa mesa, com, sei lá, 500 pedaços de papel distribuído. Eu lembro de um amigo meu que falou: pô, mas eu faltei aula ontem. Por que que eu estou sendo... Eu estou sendo... Reprovado aqui na história, né? Eu falei: pô... Queria te agradecer, Roberto, convidar as pessoas para ajudarem nesse projeto. É um projeto de participação coletiva, né? De colaboração coletiva, sim. Crowdfunding no Catarse. O projeto se chama 76, 77, 78, Liberdade e Ditadura. É isso? Exatamente. Liberdade e Ditadura. É um projeto muito importante, porque, sem dúvida... para quem é fora de São Paulo, pode até não ter ouvido falar do nome do Colégio Equipe, mas o Colégio Equipe teve uma participação fundamental nessa transição da ditadura para a democracia. E tem histórias lindas, vocês vão ouvir coisas lindas, provavelmente, nesse,
nessa filmagem. Então, vamos colaborar. Depois a gente coloca aqui no lettering, né, o endereço. E, Roberto, de novo, muito obrigada. Saravá. Pessoal, não deixe de assinar o canal Jogo de Dama JDD. Convida as pessoas, traz as pessoas. Quanto mais gente assistir o filme, quanto mais gente assistir o canal, quanto mais gente der like, mais esse assunto vai ser debatido, mais gente vai estar envolvida nesse assunto. E é muito importante isso. É para isso que serve a internet, né? Para interligar as pessoas. Então, vamos ajudar os projetos. A última palavra é sua, Roberto. Então, eu acho que é realmente um projeto interessante, por ser um momento muito peculiar do ensino no Brasil. Acho sim, porque acho que eu não conheço de uma experiência parecida. Parecida talvez, mas não tão bem formada, e dos resultados, eu acho, das pessoas que viveram aquilo. E eu acho que tem que discutir, porque a gente talvez tenha que, como eu falei, inverter, talvez a gente tenha que manter uma situação, né? Que é a luta pela democracia contra a ditadura, eventualmente, que queiram colocar aqui para dentro. Tá? Então é isso. Né? Espero poder. Roberto, um beijo para você. Tá bom, um beijão, né, homem? Muito obrigada, viu, por aceitar nosso convite. E o canal, quando quiser fazer o lançamento, o Jogo de Damas está aberto, tá bom? Te aviso.